Hoje nós iremos falar de três perfumes importados que são muito cheirosos, muito elogiados e custam R$ 59. Vale a pena ressaltar que esse não é o preço normal dessas fragrâncias, mas eu encontrei esses três perfumes numa promoção em uma outlet. Então é um site de perfumes importados que trabalha com fragrâncias outlet. O que são fragrâncias no formato de outlet? Produtos com a caixa amassada. Simplesmente isso. O preço normal dessas fragrâncias é mais caro, em torno de R$ 7,9. Porém, por conta da outlet caixa amassada, eles estão saindo por R$ 59,90. São produtos 100% originais, porém recuperados nesse sentido de... Caiu, amassou uma caixa num transporte. As lojas de shopping não podem vender esses perfumes, então elas repassam essas fragrâncias, não só os que eu vou mostrar hoje. Tem perfume de grife também nesse site. Calvin Klein, Hugo Boss, Montblanc, entre outros, tá? Olha, fica muito ligado nesse vídeo, porque eu vou falar de uma empresa top, que eu já conheço há quase 2 anos, que tem esse sistema de produtos outlet. Hoje eu vou apresentar as fragrâncias da UDV, que são muito boas e estão com esse preço promocional com estoques limitados. Tá curioso para saber mais sobre esses perfumes? Fica até o final deste vídeo e sem mais delongas, roda a vinheta aí, papai. Se você ama andar cheiroso e quer todos os dias conhecer novas dicas sobre perfumes importados e nacionais, comece, claro, curtindo esse vídeo, compartilhe nas suas redes sociais, se inscreva no meu canal e ative o sininho de notificações. Me segue também no Facebook, Instagram, TikTok, Kuai, Twitter. Estou em todas as plataformas, gerando conteúdos todos os dias exclusivos para vocês. Então me segue em tudo, galera. Tem stories diários, tem reels também, tem os shorts aqui no YouTube. Enfim, são vídeos todos os dias diferentes em cada plataforma e tem também o nosso grupo do Telegram que está aqui na descrição. Olha, a empresa que eu estou falando para vocês é a empresa M Perfumes. Eu vou deixar para vocês o link da M aqui na descrição e vou pedir para o nosso querido editor colocar algumas imagens aí do site da M, principalmente da aba de Outlet. Vocês vão ver o que eu tô vendo aqui, ó. Ferrari Black sem tampa, ó, R$ 119,00. Jean Paul Gaultier, R$ 330. Caroline Herrera, de 100ml, R$ 200. Tem Lalique, tem... que mais aqui, ó? Tom Ford Beaudejoir, por R$ 1.100. Tem muita coisa, tem Prada, Valentino, enfim. Sempre, toda semana, chegam coisas novas aqui no site, tá? Então tem muita coisa legal. Giorgio Armani, Animale, Dior, Davidoff, Jacques Bogart. Tem muitas coisas legais. E tem também a aba dos produtos sem caixa no site da M, que tem algumas coisas muito legais com preços espetaculares. Olha, Azarro Chrome sem caixa, Jope, One Million, Jimmy Choo, enfim. Vários e vários perfumes incríveis com os melhores preços do Brasil. Esse site oferece ainda frete grátis a partir de R$ 200. Eu já falo da M há mais ou menos 2 anos. Devo ter já na minha coleção uns 200 perfumes, 300 que eu adquiri. Inclusive raridades, tá? Esse site tem raridades tops. Eu consegui no site deles Black Excess na embalagem antiga, Bulgari antigo, Excess tradicional, Jazz Yves Saint Laurent. Pois é, muitas coisas legais, tá bom? Vou deixar o link na descrição. Quero começar agora a falar das fragrâncias que eu separei para vocês hoje com muito carinho. Vamos começar falando então do perfume UDV Black. E nós faremos hoje aqui uma espécie de mini resenha, não vai demorar muito, tá? Um vídeo rápido sobre essas três fragrâncias que eu separei aqui para hoje. Quero começar falando do UDV Black. Vou falar de ocasiões também e vou falar de projeção, fixação e muito mais, tá? Vocês viram aqui a válvula do perfume. Bora lá, preparados. Vem comigo aqui. Uau, uau, uau. O cheiro deste perfume é simplesmente top, ok? E este vídeo é mais uma prova de que você não precisa gastar muito para andar cheiroso, tá? Vamos lá, esse perfume aqui, o UDV Black, ele tem uma construção olfativa
teoricamente, comum e conhecida. Não é um perfume mega inovador, primeiro ponto. Mas ele é um perfume muito fácil de agradar. Para você que está na dúvida de qual perfume comprar, para você que não sabe por onde começar e quer comprar uma fragrância no escuro, este cara aqui, o UDV Black, é muito recomendado. Primeiro, esse perfume tem uma pegada aqui de bergamota, lavanda e uma base de musgo de carvalho. Então, ele tem aquela estrutura clássica do fougère aromático, né? Bergamota, lavanda, base com musgo de carvalho e um pouco de fava tonka. Tem essa pegada, porém, ele tem também uma nota de musk aqui, muito interessante, que traz um lado mais animálico e um musgo de carvalho também bem legal. Em alguns momentos dele na secagem, eu sinto um amadeirado mais seco aqui, que vem um pouco de vidoeiro com folha de violeta. Em alguns momentos, ele me lembra como se fosse um primo de quarto, quinto grau, um primo bem distante do Hugo Boss Night, da marca Hugo Boss, né? Mas assim, como eu falei, em alguns momentos, ele me lembra um primo de quarto, quinto grau. Em outros momentos, ele me lembra fragrâncias como Montblanc Legend, perfumes assim, fougère tradicional aromático, né? Montblanc Legend, o Abercrombie Fierce, né? Ele fica mais ou menos nessa vibe, ó. Neste momento agora, após mais ou menos aqui uns 5 minutos, começa a vir esse toque amadeirado mais seco, com folha de violeta e uma base esfumada de vidoeiro. Na verdade, ele não chega a ser um primo de quinto grau. Ele pode ser até chamado de primo de segundo grau. Nesse momento aqui, eu percebi que ele vem até mais parecido do que eu tinha calculado, né? Nessa percepção que eu tive aqui, né? Eu já fiz vários testes nesse perfume e nesse momento me veio com mais clareza. Eu acho que porque eu acabei de tomar banho, cheguei aqui na sala, não tem nenhum perfume aqui. Eu deixei o meu desumidificador de ar trabalhando à noite para limpar todo o ambiente e eu cheguei aqui, borrifei esse perfume e percebi ainda mais claramente a nota de folha de violeta e vidoeiro. Então ele lembra assim um primo de segundo grau aqui do Boss Night, com algumas referências que misturam o Montblanc Legend, tá? É um perfume, então, amadeirado com um toque fresco. Ele tem cítricos, ele tem uma pegada confortável aqui de lavanda e é amadeirado com musgo de carvalho e uma pegada levemente esfumada, nevoada, com esse vidoeiro, com essa vibe que lembra o Boss Night de Hugo Boss, ok? Folha de violeta e vidoeiro. Um perfume bem interessante e até complexo, considerando o preço que ele custa, galera. Pois é, uma fragrância aqui no valor de R$ 59,00 nesse preço promocional, porque o preço dele pode chegar até a R$ 99,00, dependendo do lugar, ok? Mas uma média é R$ 79,00, R$ 79,00. Então, para uma fragrância nesse preço, ele é até bem interessante na questão de construção olfativa e notas, ok? Vamos lá, falando agora de performance. Ele não tem uma performance bombástica, mas também não é um perfume completamente imperceptível. É uma fragrância moderada, fica no meio termo, ok? Na minha pele, uma fixação média de 5 horas. Pode ser um pouco mais para você, pode ser um pouco menos. Por isso que eu recomendo que você borrife umas 10 vezes, 8, 10 vezes ele. Pode ser aqui, ó, 1, 2, manda dentro da roupa, 3, 4, manda aqui, ó, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pode até mandar uma levinha aqui, ó, 11, 12. Dessa forma você vai conseguir sim levar a performance dele para 6, 7 horas, tá? Borrifando na roupa, espalhando legal pelo corpo. Mas a média dele, se você borrifar 5 vezes, 6, vai ser em torno de 4, 5 horas na pele, tá? A projeção dele é de 1h30 moderada. É um perfume elegante, um pouco mais intimista. Agora vamos falar de coisas muito boas, ok? Agradabilidade. Ele é um perfume muito fácil de agradar. É uma fragrância boa para você até comprar no escuro. Para você que tá na dúvida de qual perfume comprar, essa fragrância é fácil de agradar. Apesar de ele ter essa vibe um pouco mais dark e misteriosa que vem pra gente do Boss Night, ele tem também essa estrutura fougère bem misturada. Então, é um perfume que chega até a ser um pouco sofisticado, viu? O perfume tem uma certa elegância impressionante que não condiz com esse preço, tá?
O cheiro dele, com certeza, cheira perfume muito mais sofisticado, tá bom? A performance, né? Ok, uma performance razoável, condiz com o preço, mas o cheiro dele é bem top. Se você não se importar tanto com a questão da performance e quiser um perfume com uma pegada elegante, vou falar de ocasiões agora, para você usar para o trabalho, para você usar para uma reunião de negócios, para você usar até como assinatura, dá para você ir para a faculdade, dá para você ir para a escola, dá para você usar para um encontro, dá para você usar para um passeio no shopping também. É um perfume assinatura, tá? Que se enquadra em diversos momentos e ocasiões. Sinceramente, ele é muito bem feito na questão de construção olfativa e dá para você usar, de fato, como um perfume assinatura. Muito versátil, se encaixa com tudo, uma fragrância que tem uma certa elegância, tem uma certa formalidade e tem também casualidade. Amadeirado, com frescor, vai com tudo, sem erro. Para reunião de trabalho, para escritório, para quem trabalha num shopping, para quem trabalha com vendas, para quem quer algo para ir para a escola, para faculdade. Muito interessante, tem uma vibe aqui que não é jovenzão, tá? E também não é tiozão. Ele é um perfume para quem, eu acredito assim, acima de 24 anos, tá? Até uns, vamos falar de idade, tá? Até uns 50 anos. Ele fica assim, legal nessa faixa. Não é um perfume classicão e também não é jovenzão. Ele é moderado também. Em questão de temperatura e clima, se encaixa no ano inteiro. Outono, verão, primavera e inverno. Ó, uma mini resenha para vocês rápida, tá? É um perfume muito bom, amadeirado, confortável, elogiado, performance razoável, valor R$ 59,00 no site da M. Eu acho uma boa pedida. Agora a gente vai falar aqui de mais duas fragrâncias da marca UDV. Um deles é esse aqui, ó, UDV Blue. Eu gosto muito deste perfume. E o mais legal, galera, é que ele lembra uma fragrância de Davidoff, que é um perfume bem mais caro, um perfume na faixa de no site da M, 149. Mas é uma fragrância que você encontra por aí no valor de 199, até 229, até 259, até 269 eu já vi, Davidoff Cool Water, ok? Dependendo se for em loja de shopping, talvez até por 289, viu? Realmente assim, é um perfume que tem uma loucura de preços, tá? No site da M, ele está com uma promoção também. Se eu não me engano, é a Outlet Caixa Amassada, que ele está por 149. Mas assim, esse preço de 149, ele é muito fora da curva em relação a valor de mercado. O valor de mercado mesmo aqui seria algo em torno do Cool Water, né? Algo em torno de 189, 199, sendo barato, e 239, um preço mediano, falando de mercado, tá bom? Essa fragrância aqui, que é o UDV Blue, então, lembra este Davidoff Cool Water. Vamos lá. Por que que o Davidoff Cool Water é um perfume tão interessante e tão aclamado? Porque ele lembra uma das fragrâncias mais importantes dos últimos 50 anos de perfumaria, que é o perfumaço Creed Green Irish Tweed, que tá aparecendo para vocês aí na tela. Pois é, o Davidoff Cool Water lembra essa fragrância de Creed, que custa aproximadamente R$ 2.000, tá? É o perfume assinatura do Tom Hanks, do George Clooney, David Beckham usa, Brad Pitt também, enfim. Uma fragrância que é muito usada por celebridades também. E é um perfume que é um divisor de águas. Eu tenho essa fragrância, tenho resenha dele. É simplesmente um espetáculo. Este perfume foi quem inventou esse gênero olfativo, que é um dos mais copiados da história. A gente começa falando de Davidoff Cool Water, que foi o primeiro perfume designer, né, que trouxe essa vibe para a perfumaria designer. Logo após a criação de Creed Green Irish Tweed, que é um divisor de águas, tá? Ele é o Aventus de 1980, representa o que o Sauvage é hoje para 1980, tá? Foi algo super inovador para a época. A gente define muito essa pegada olfativa como o famoso gênero barbershop. Então ele tem aquela pegada de hortelã, de lavanda, no caso dos inspirados aqui, tá? Porque o da Creed, na verdade, ele
tem essa mesma intenção, só que apresentada por outras notas, né? O da Creed vem com grama cortada, um cheiro de campo, um verde do campo, com uma pegada de íris, ambergris, então ele é muito mais refinado. O Davidoff Coulter já trabalha com hortelã, lavanda, acorde oceânico, limão siciliano e muito, muito musgo de carvalho, com muita lavanda. Trazendo então, com esse mentolado verde na abertura, o acorde oceânico, limão siciliano, musgo de carvalho e lavanda, o famoso perfume com cheiro de barbearia clássica dos anos 90. Então, um perfume com uma vibe noventista, tá? Uau, uau, uau. O cheiro é maravilhoso, tá? É claro que esse UDV, ele é um pouco mais sintético que o Davidoff Cool Water. Eu vou ser bem sincero com vocês. Se você puder comprar o Cool Water, compre. Mas por mais que você já tenha o Cool Water, se você gosta dessa vibe, eu também compraria o UDV Blue, sinceramente. Por quê? Ele é muito, muito bom também. E ele tem uma coisa que se destaca do Cool Water que eu gosto muito. O Cool Water trabalha mais com o acorde oceânico junto com o Ambroxan, tentando simular o Ambergris da Creed. Já esse cara colocou uma dose extraordinária de musk e ficou muito interessante também. Trazendo algo diferente, ele é um cheiro completamente confortável. Maravilhoso a assinatura. Até me lembro um pouco o Polo Sport cilíndrico, aquele clássico dos anos 90. Então, ó, vamos lá, se você já usou na sua vida o Polo Sport cilíndrico, o Animale, se você já usou o Quasar do Boticário, o Ladro da L'Acqua di Fiori, se você já usou o Swiss Army Classic, tá, que é o cinza jateado, você precisa conhecer o UDV Blue. É um perfume de R$ 59,00 que te entrega um pouco desse universo noventista que eu sou simplesmente apaixonado, tá? Um cheiro maravilhoso, uau! Também é um perfume à assinatura com extremo frescor. Essa nota de musgo de carvalho com esse musk na base é deliciosa também. E é um cheiro fascinante. Fresco, confortável, mega elogiado. Também é uma fragrância muito boa para você comprar no escuro, tá? Tô vendo o tempo aqui, ó. Estamos com 20 minutos de vídeo, então eu vou acelerar porque eu não queria um vídeo longo. Eu queria um vídeo curtinho, mas acabou sendo uma mini resenha. Tudo bem, vai. Ó, perfume versátil, assinatura, se encaixa com vários tipos de ocasiões também. Mega elogiado, fácil de agradar. Para você que tá na dúvida, é uma excelente opção para uma primeira compra de perfume importado, ok? Fresquinho, confortável, em questão de ocasiões, é muito assinatura, assim como o outro, só que ele tem mais frescor. Então eu recomendo ele um pouco mais para primavera e verão. Já o outro pode ser um pouquinho mais outono e inverno, porque ele é mais seco. Esse daqui, o DV Blue, ele tem também um toquezinho de flor de laranjeira, ele tem cítricos, né? Então é uma fragrância mais aberta, mais alegre. Porém, ambos você pode usar em qualquer época do ano, ambos podem ser assinatura. Uma versão mais fresca, mais cítrica, confortável com lavanda e esse musk, e aqui uma versão um pouco mais seca, mais amadeirada. São cheiros bem diferentes, porém os dois são muito bons. Em termos de performance, a gente fica na mesma vibe do outro aqui. 4, 5 horas de fixação, projeção de 1h30 moderada. E pra gente finalizar, vamos agora para o UDV Night, que é o que tem melhor performance dessa linha, dessa coleção UDV. Ele é o que tem melhor performance. Vamos começar pela performance, então. Na minha pele aqui, esse cara chega por volta de 6, 7 horas. Já é mais interessante que os outros para quem busca somente o quesito performance, tá? Ele lembra muito um perfume que é muito, muito famoso e todo mundo conhece, que é simplesmente 1 Million, da Paco Rabanne. Vocês estão vendo aí na tela. Vamos lá. Esse daqui é o que mais tem performance. Ele tem uma nota mais quente aqui de canela. Temos aqui couro, temos âmbar e temos também aqui toranja na abertura, tá? Vem comigo aqui, bora lá. Uau, uau, o cheiro é maravilhoso também. É um perfume com uma outra proposta. Já esse cara, eu não usaria e não recomendo de jeito nenhum como assinatura.
este perfume aqui, por lembrar o 1 Million de Paco Rabanne, ele lembra muito o 1 Million, eu recomendo ele para noite. Noite, baladas e encontros. Momentos informais que você queira demonstrar sensualidade, tá? Então, vai pra uma balada, vai pra um encontro, vai pra um rolê com os amigos, tá afim de uma pessoa naquele rolê. Este perfume aqui é indicado pra isso. Momentos informais, divertidos, festas, encontros, baladas com os amigos, ok? Maravilhoso, sedutor, mais adocicado, mais quente. O que eu mais sinto aqui são as notas de canela, couro, âmbar e um leve toque de rosa com esse grapefruit achicletado nessa abertura, trazendo uma doçura, tá? Ele é bom demais, baladeiro, e é parecido com um dos perfumes mais vendidos da história, que é o clássico 1 Million. Então, já falei de performance. Na minha pele, 6 horas e meia, projeção de umas 2 horas moderada. Ele é um pouco mais intenso, um pouco mais forte, e não é porque ele tem mais fixador. Fixador nem existe, ok? É por causa das notas olfativas. Ele apresenta couro, baunilha, então são matérias-primas, naturalmente falando, mais pesadas, mais densas, que apresentam maior poder de fixação, porque são menos voláteis, são mais pesadas que as matérias utilizadas nos outros, tá bom? Essa foi a minha dica com 3 perfumes aqui importados franceses, tá? A UDV é uma marca francesa que merece respeito, que tem muita qualidade, apesar que eu não sou muito fã do tradicional, que é o que mais vende. O tradicional é uma bomba, inclusive, tá? De performance, mais de 8 horas, projeção é bomba também. Ele é o que eu menos gosto, mas eu respeito, um amadeirado super intenso. A UDV é uma marca que tem muita qualidade, esses 3 que eu apresentei eu gosto muito. O tradicional eu não sou tão fã assim, mas respeito, e respeito quem gosta, porque ele é bem intenso mesmo. O Flash eu acho artificial demais, porém respeito. E o Star é muito bom, ele lembra o Sauvage com uma nota adicional de pinho, que fica um pouco estranho, mas ela passa após 1 hora e meia, 2 horas, tá bom? Então, assim, essa é uma linha que eu gosto demais, a linha UDV, gosto dos perfumes. Considerando o custo-benefício, galera, perfume de R$59, nesse caso aqui da promoção da M, tá muito bem pago em relação ao que eles entregam. Tá muito bem pago. Aliás, tá até, na minha opinião, de graça em relação ao que você vai receber de qualidade aqui de ingredientes, tá bom? Espero que você tenha gostado desse vídeo. Se você gostou, deixa o like, compartilha, comenta, manda para aquele teu amigo que gosta de perfumes também, ou para aquela pessoa que tá precisando conhecer um pouco mais de perfumaria. Beijo e até a próxima. Valeu!